O Arthur tem teleporte, se ele quiser ele aparece por aqui. O time da PEN tenta ganhar tempo o máximo possível. Chega já o Marlon, não vai cair esse inibidor. O X1 pro Jax é mais interessante. O Arthur pode morrer, o time da PEN pode ir pro desespero. Vamos dar uma olhada, o Jax vai sendo solado por enquanto, mas não, agora virou tudo. Espada reutilizada, será? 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 Vamos dar uma olhada, Tixinha. Olha o Arthur! O Arthur solou o Marlon, Tixinha de Shivana versus Jax. O que que houve, Tixinha? Que jogada interessantíssima. E o Suru vem ali pra vingar o seu parceiro e pega a kill em cima dele. Deu muito trabalho no 1x1. O Marlon não tinha incendiar, né? Então acabou sendo que o teleporte valeu ali por não ter incendiar. A espada do redestruído dos dois foi ativada, mas o Randuins fez muita diferença pro Láctea, né? O fator Randuins fez muita diferença. Acabou dando deny em muito poder do que o Marlon tinha e ele acabou morrendo. Porém, o Marlon salvou o inibidor. Então, eu acho que essa troca foi até boa pra Cade, né? Segura o inibidor, tranquilo. Pode morrer o Marlon mais 30 vezes se segurar o inibidor, Tobu.